Olá, quartos anos, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de português? Vocês estão acompanhando aí? Vamos lá? Bom, vou falar para vocês sobre a página 42, o ortografar. G mais E, com som de G, né? J, mas é com G. Se escreve esfinge. G mais I, som de G, Egito. Gu mais E, que é o G, né? Som de G, gangue. Gu mais I, som de gui, guitarra. Complete as palavras com G ou G. É número 1. Sangue, dengue, dublagem, caranguejo, gue, geral, gentileza, foguete, açougue, gelo, gema, rasgue ou rasge, rasgue, né, pessoal? E aluguel. Número 2. Pronuncie as palavrinhas para ver o que que tá certo, tá bom? Complete as palavras com gi ou gui. Guiar, ou pode ser giar. Não, porque é gear, de geada, né? Então, melhor guiar. Seginte ou seguinte? Pronuncie aí para ver. Você fala girafa ou girafa, tá? Mágico, guincho, guidão, gigante, guindaste, girar. Girar ou girar? Girar, né, pessoal? É agitar, água e giz. Fácil, não é mesmo? Continue a formar pares. A, carga, cargueiro. B, figo, figueira. E agora, C, fogo. Z, zaga. E, manga. E F, pulga. Vocês têm que continuar com gueiro ou gueira. Tudo bem? Nas terminações aí, tá? Vamos agora para o nosso em casa. Leia a sinopse do livro A Poesia da Primeira Vez. Livro conta história de menina que fica imóvel quando ouve palavra nova. Olha a carinha dela que bonitinha na capa do livro. Sempre que ouve uma palavra nova, pequenininha fica imóvel como se brincasse de estátua. Certo dia, escutou pela primeira vez, aliás, e parou petrificada, bem em frente a uma loja de brinquedos. Depois ouviu fracassado. E não é que não moveu um músculo dentro do ônibus? O livro acompanha as descobertas da garota, ao mesmo tempo que desvendamos a vida de pequenininha. Então é a nossa vez de ficarmos imóveis com as revelações. Poesia da primeira vez, tá? Tem o nome da autora e aqui tem as palavras, os significados aí, tá? E agora vamos lá ver o que é para ser feito nessa tarefa de casa. A. Opa, já Dani passou muito. A. De que assunto essa sinopse trata? B. A ilustração que aparece na capa do livro está de acordo com o conteúdo da história apresentado na sinopse? Justifique. Vocês acham que a carinha dela lá na capa do livro tem a ver com o nome desse livro? 2. Releia a sinopse apresentada na atividade anterior. A. Copie o trecho em que o autor se dirige ao leitor. Qual é a parte que o autor conversa com o leitor em? B. Copie essa partezinha. B. O autor da sinopse acha que vale a pena ler o livro? Justifique. Vocês acham que está aí incentivando as crianças a lerem esse livro? Vale a pena ler? Lê-lo. C. Para que servem os dados que aparecem destacados depois do último parágrafo? Para que serve os dados lá que aparece destacado depois do último parágrafo? Para vocês saberem o quê? Fácil, né? Vamos lá, continuando a nossa tarefa de casa. 3. Você estudou que o travessão tem a função de marcar as falas do diálogo, separar as falas das personagens das falas do narrador, destacar uma informação. Escreva a função do travessão nos textos a seguir. Então, vocês vão falar para mim. O texto a seguir, esses travessões é o quê? Para marcar as falas no diálogo.
É para separar as falas dos personagens das falas do narrador, ou C, é para destacar uma informação. Então, letra A. Travessão aí. Gabi, onde fica a América? Perguntou a professora. A menina apontou o mapa. Outro travessão. E quem descobriu a América? Outro travessão. Dirigiu-se a professora ao Juca. Foi a Gabi, respondeu imediatamente o garoto. Então, o que que vocês vão fazer? Cada travessão aí, vocês vão falar o que que é para ser nesse textinho, o que que é, qual é o significado desses travessões aí? Tá marcando as falas do diálogo? Tá separando as falas da personagem da fala do narrador? Ou tá destacando uma informação? Vocês que vão fazer aí no caderno, tá? B. A lenda da Fênix veio do Egito. Travessão. Onde corre extenso e majestoso o rio Nilo? Outro travessão. Mas ela existe em outros países. A gente fez uma atividade parecida com essa aí, pessoal. Fala para mim para que que serve, tá? Uma das três alternativas lá para marcar as falas do diálogo, separar as falas das personagens das falas do narrador ou destacar uma informação. É vocês que vão responder aí. C. O que o gafanhoto traz na frente e a pulga traz atrás? Não sei. Ora, é a sílaba gá. Gá. Então, vocês vão responder também aí, na letra C, o que significa essas travessões, ok? Atividade 4. Leia os itens e escolha no quadro a informação que combina com cada um deles. Acrescente após o termo destacado, marcando a contravessão. Então, olha lá. Um dos maiores países da América do Sul. É a primeira informação. Há um mês, acompanhados de cinco professores e de dois guias locais. O Dieco e Narciso é um dos mais belos. Então, as frases embaixo, A, B e C, vocês vão ler e vão ver qual delas que se encaixam melhor essas frases que eu acabei de ler. A, os mitos gregos encantam adultos e crianças, qual dessas três que eu li dá certo aí? Prestem bem atenção, vê qual deles que combina. Uso travessão, completa a frase. Pode mudar a frase também, mudar assim. No começo, ela está no meio, vocês podem organizar. B, o Brasil e a Argentina levam multidões aos estádios de futebol. Qual deles tem a ver aí com Brasil, Argentina e futebol? Qual dessas três bolinhas vermelhas? E a letra C. Os alunos do quarto ano fizeram um estudo do MEI, no Parque Nacional da Serra da Capivara, no Piauí. Então, tá vendo lá, pessoal, que tá falando assim, ó. Leia os itens e escolha no quadro a informação que combina com cada um deles, uma das três bolinhas. Acrescente-a após o termo destacado. Qual que é o termo destacado? Na primeira são os mitos gregos. Na segunda, o Brasil e a Argentina. E na terceira, os alunos do quarto ano fizeram o estudo do MEI. Então, vocês vão ter que encaixar as frases aí usando o travessão, depois dessas palavras destacadas. Ok? Próxima tarefa de casa, pessoal. Não tem mais. Que beleza! Então, o que que nós vamos fazer? Essas atividades, e depois a tia Dani volta corrigindo com vocês. Tudo bem? Então, vamos lá, mãos a obras. Um beijo, um queijo. E bye bye, pessoal!